Eu sou um cidadão urbano, sou um poeta. Eu gosto de cidade. Morei a minha vida toda aqui na região do Grande ABCD, Diadema, em São Paulo. Quando eu tinha 33 anos de idade, eu fui convidado, eu e minha família, para morarmos no Mato Grosso do Sul, especificamente no território indígena Cajuel. Eu ia fotografar e a minha esposa ia tomar conta da escola. E aí teve um dia que eu fui jogar tarô para poder ver qual seria o meu futuro. E a carta que saiu era a carta do enforcado. E aí eu fui ler o que os símbolos me diziam. E o enforcado, ele é um sujeito que ele está preso, de cabeças para baixo, e ele está sendo puxado pelas pernas. E a cabeça, ela representa a razão. E as pernas representam a força que a natureza, que Deus exerce sobre você. Eu deveria deixar a razão de lado, que é o que me prendia à cidade, porque eu ia me isolar completamente, eu ia deixar a civilização de lado. Então isso para mim era como morrer e renascer de novo num outro lugar. E era aquilo que aquela carta queria me dizer. Eu devia ir porque eu tinha um propósito ali. Fizemos uma mudança rápida, chegamos em 24 horas, estávamos em Mato Grosso do Sul. Assim que nós chegamos na casa, morava uma família de índios lá. Eles foram obrigados a sair dessa casa. A partir desse dia, minha casa foi infestada de bichos. Cobra de todos os tipos, cascavel, jararaca, coral. Só que eu tenho um filho pequeno, nessa época ele tinha 1 ano de vida. E esse índio, essa família que saiu da casa quando nós chegamos, eles foram obrigados a construir um rancho logo em frente, mas a mulher não queria morar em casa de palha, ela queria morar em casa de construção, ela não queria mais morar numa situação daquela. E eles não tinham filhos pequenos, homens. E o sonho desse índio era ter um filho pequeno. E eu acho que ele viu no meu filho, no Miguel, um filho que ele não teve. E a partir do momento que o Miguel começou a frequentar a casa desse homem, e essa mulher, ela sentiu carinho pelo menino como se fosse filho dela, a casa parou de entrar bicho. E ela chegou para minha esposa e falou: "Fica tranquila, que na sua casa não vai entrar mais nada." E a partir desse dia nunca mais entrou nada dentro de casa. Bicho nenhum. E logo que nós chegamos, tem aquela história da política da boa vizinhança e uma família nos convidou para almoçarmos no rancho deles no final de semana. Porque lá cada passo que a gente dava era como se fosse um jogo de xadrez, né? Mexia com vaidades de muitas famílias, e cada família queria que nós visitássemos suas casas, e isso foi muito complicado no começo. E decidimos que iríamos. Fomos recepcionados com um churrasco, né? Já chegamos de canivete em punho, cortando a carne e comendo com mandioca. Quando foi mais tarde, ele nos convidou para dormir, porque os índios dormem durante a tarde, né? E eu achei aquilo esquisito, né? Aí não dormi. E ele foi dormir. Aí quando ele acordou do sono, estava ameaçando fechar o tempo uma chuva. Aí nós nos despedimos dele e aí resolvemos voltar. Assim que nós colocamos o pé dentro da casa, o tempo desabou. E eu sempre gostei de fotografar raios. Peguei a câmera, preparei a câmera, o filme. Meio receoso, né, com medo de entrar água na câmera, porque a chuva era muito forte. Eu comecei a perceber que tinha um bicho, que ele vinha descendo bem devagarzinho assim, na minha frente assim, mas lá longe, isso era uns 500 metros à frente. E aquele bicho vinha descendo calmamente pela vazante. Bom, quando ele atravessou a estrada, que ele chegou atrás de um arbusto, ele parou. E aí, ali ele ficou durante uns 15, 20 segundos.
eu não sabia o que era aquilo exatamente. Parecia um animal do tamanho de um bezerro, uma coisa parecida. Eu só conseguia enxergar o bicho e a estrada quando os raios cortavam o céu. Então era uma fração de segundos o tempo em que eu podia ver o animal. Mas parecia como se fossem uns flashes fotográficos. Eu fiquei impressionado com aquilo, né? Aquela imagem não conseguia me sair, não saía do meu pensamento. E aí ia ter uma reunião na aldeia, no posto, e o primeiro a chegar foi um índio que eu conheci, que chamava ele Lotak. E esse índio era um índio Kadjuel. A família dele é uma família de nobres da aldeia, um povo que tem uma sabedoria ancestral daquele lugar. E aí eu contei pra ele a história. Aí ele olhou pra mim assim com uma cara séria, né? E aí falou assim: isso que você viu aí, seu alvareiro, isso aí não era um bezerro, não. Porque bezerro não sai num tempo desse, numa chuva dessa, com a tempestade que deu, com os raios que deu ontem, não. Isso que o senhor viu foi uma assombração. Você tem que ir lá para buscar o guardado que está enterrado lá naquele buraco, lá atrás do lugar onde você viu. E é lá que está. E a assombração, ela só aparece para aquelas pessoas que têm autorização para ir lá retirar o que está enterrado lá. E você que tem que ir lá. Só que não vá acompanhado e não fale para ninguém aonde foi que você viu o lugar, onde foi que o bicho parou. E depois de um tempo, nós saímos da aldeia, fomos morar em uma cidade próxima, a cidade de Bonito, que é uma cidade que é muito conhecida. E eu acabei conhecendo algumas pessoas, e uma vez eu estava tomando um drink na casa de uma pessoa conhecida e contando essa história. E ela me disse que o marido dela, ele era uma dessas pessoas que caçava esses tesouros. E ela me disse que esse dinheiro era um dinheiro maldito, porque eles nunca conseguiram encontrar nada. Ele nunca havia conseguido pista nenhuma que levasse realmente a um tesouro realmente enterrado. Conheci uma garota que estudou comigo na universidade, que ela me contou que o tio dela trabalhava no campo lidando com gado, e ele viu uma assombração dessas, um fogo que subia de uma árvore. E aí uma noite ele foi lá e abriu o buraco e achou uma botija, que segundo ela estava recheada de dobrões de ouro. Eles afirmam que isso é muito comum lá, porque é um lugar onde as tropas do Paraguai, a comando do Solano Lopes, permaneceram durante muito tempo. Os fazendeiros, os índios, os colonos, elas acreditam e creem que realmente existam esses tesouros enterrados, da época da guerra. E ele pegou essa botija e no dia seguinte foi para a rodoviária e pegou um ônibus e aí no meio da viagem ele foi assassinado. Não se sabe por quem, nem como que foi descoberto, mas nada foi encontrado com ele. Nem a roupa que ele carregava na bolsa, nem a bolsa, nem a botija e nem nada parecido. E ela assegura que ele realmente tinha encontrado um guardado. Lá em Bonito tem muitas pessoas que afirmam que tem grandes comerciantes da cidade, fazendeiros que enriqueceram encontrando tesouros como esse. Lá na aldeia mesmo existe um pé de jatobá que é famoso por dizerem que encontram e veem assombrações no pé dessa árvore. Dizem que a assombração ela aparece porque ela quer se livrar da maldição. Porque a assombração que fica tomando conta do guardado é a assombração da pessoa que morreu fazendo buraco para poder guardar o enterro. Então essa assombração ela fica tomando conta desse tesouro, dessa botija, até a hora em que aparece a pessoa escolhida para poder ver e ir lá e retirar o tesouro. E somente depois de retirado o tesouro, pela pessoa que foi escolhida, é que a assombração fica livre, o fantasma da pessoa que morreu ali fica livre para poder viver em paz. Não tive coragem de buscar e de abrir o buraco, porque eu confesso que eu fiquei assustado com a história. Porque se você conta aonde você viu, é capaz de forçarem você a ir lá desenterrar o guardado de tesouro. Essa história do guardado, do enterro, nunca me saiu do pensamento. Então,
eu comecei a fazer, eu comecei a fotografar todos os dias o mesmo lugar. Mas o grande tesouro para mim, na verdade, era a própria história do guardado, do enterro. O valor histórico que aquilo tinha, né? A beleza das histórias, a maneira como as pessoas entendiam aquilo, como era mágico para elas aquela situação toda. O fato de ser, talvez, naquele momento histórico, uma das poucas famílias de não índios vivendo dentro do território Cajuel, porque eles são muito violentos e a trajetória de vida deles é uma trajetória de agressão ao homem não índio, porque na visão deles, eles foram roubados. Então, o homem branco, o homem não branco, diria, mas o homem não índio, não é uma pessoa bem-vinda.